Boa noite, 19 horas em ponto, horário oficial de Brasília, dia 27 de setembro do ano de 2021. 27 de setembro do ano de 2021, o único 27 de setembro do ano de 2021 da história da humanidade, da história da sua vida. Está entrando aí no ar, ao vivo e a cores para todo o planeta Terra, mais uma live do nosso querido Ponto de Virada. A live de hoje, importantíssima, a live de hoje, absolutamente fundamental para poder te esclarecer, para poder te trazer aí clareza do que muitas vezes vem acontecendo em nossas vidas, que nós não temos, infelizmente, o distanciamento necessário para que nós possamos enxergar, fazendo com que a gente fique perdido, angustiado, angustiada, ansioso, ansiosa, justamente porque nós estamos no meio do olho do furacão, vivenciando aí os momentos de nossas vidas, passando por todo tipo de dificuldades, seja na sua vida financeira, seja na sua vida profissional, seja nos seus relacionamentos, seja na sua saúde mental, emocional, física, espiritual, ou seja nisso tudo junto, o que que acontece? Muitas vezes nós vamos aí nos chafurdando nessas dificuldades, nos chafurdando nesses problemas e nós não conseguimos enxergar com mais distanciamento o que está acontecendo. E isso faz com que muitas pessoas se percam no meio desse caminho. Por isso, hoje, é muito importante aí você prestar atenção no papo que nós vamos bater aqui, na conversa que nós vamos ter, porque ela com certeza vai te ajudar a te dar uma orientação. É como se nós estivéssemos hoje fornecendo a você um GPS, um instrumento de localização, em que ponto você está na história do filme da sua vida, em que momento você está aí na história do filme da sua vida, qual cena, qual sequência, em qual ponto da história você está trafegando nesse exato momento da sua história. Como nós estamos muito presentes na nossa história, como nós estamos ali vivenciando na pele as nossas dificuldades, os nossos problemas, as nossas angústias, as nossas crises, né? As nossas sinucas de bico, nós ficamos assim sem enxergar a solução, justamente porque nós não conseguimos enxergar com distanciamento, com clareza, sem que nós nos envolvemos emocionalmente, sem que a gente se envolva emocionalmente com o que já aconteceu para trás e nem se envolvendo emocionalmente com uma perspectiva mais otimista, uma perspectiva mais clara sobre o que pode acontecer aí no nosso futuro. Então a gente fica bem perdido, como se nós estivéssemos numa floresta a poucos metros da praia, mas consideramos que estamos perdidos e que a floresta ainda é imensa. Na verdade, não é. Quando nós conseguimos assistir de forma distanciada o filme da história de nossas vidas, quando nós conseguimos olhar aquilo que nós já passamos, aquilo que nós já vivenciamos, as vitórias que nós já conquistamos na nossa história, o que nos fez chegar até aqui, até o presente momento, e o quanto que isso, né, as habilidades, os talentos, o caráter, a índole, né, a integridade daquilo que foi criada como sua personalidade no correr da sua história, hoje são instrumentos absolutamente úteis e capazes de fazer você abrir a clareira aí na sua floresta e seguir rumo à praia. Ou seja, como nós enxergamos também com clareza os futuros possíveis da nossa vida, sem que a gente imponha a essa visão as nossas emoções, as nossas turbulências emocionais, fazendo com que a nossa visão se torne opaca, difusa, e que nós não tenhamos a capacidade de enxergar com clareza o rol infinito de possibilidades
que nós temos no correr de nossa história. O que que acontece? Nós vivemos num universo de absolutas infinitas possibilidades. Hoje, se você tomar determinada decisão na sua vida, seja ela pequena ou grande, pode ter certeza, o seu destino muda completamente. Isso significa que você tem todas as oportunidades e todas as chances de ter destinos completamente diferentes daqueles que você sequer supõe poder imaginar. Tudo pode acontecer na sua história. Tudo pode acontecer na sua vida em detrimento das suas escolhas e das suas decisões. Por isso é importante, né, a conversa que nós vamos ter hoje, porque ela de alguma forma vai te ajudar a se enxergar em que ponto da história do meu filme eu me encontro, aonde eu estou agora, estou mais próximo das derrotas, dos fracassos, estou perto das vitórias, aonde eu me encontro, em que momento da minha vida hoje eu estou me encontrando, né? E não estou conseguindo vislumbrar aquilo que virá a acontecer na minha vida, caso eu tome decisão X, caso eu tome decisão Y, ou seja, aonde, por onde eu tenho que buscar aí os meus esforços e as minhas forças para poder obter resultados na minha história e na minha vida. Então, o papo de hoje, ele é muito, muito importante, porque ele significa o quanto falta, o quanto você está distante ou não do seu glorioso ponto de virada, da gloriosa mudança real e verdadeira na história da sua vida. Muitas pessoas estão a pouquíssimos passos, pouquíssimos metros de dar uma linda virada na história da sua vida, mas infelizmente não conseguem ter essa clareza, não conseguem ter esse entendimento, o que depois de tanta luta, tanta batalha faz com que elas, na verdade, prevejam mais uma queda, mais uma derrota, mais um fracasso. Não é verdade, não aceite isso como verdade, depois de ter caminhado tanto aí na sua história. Pode ter certeza, você está muito mais perto de alcançar lindas e gloriosas vitórias na sua vida do que o contrário. Depois de tanta batalha, tanta luta, tanto sofrimento, dor, angústia, você já está muito mais perto de realizar coisas absolutamente fantásticas e fenomenais, extraordinárias na história do filme da sua vida, do que o contrário, que muitas vezes fica aí impregnado dentro de cada um de nós. Então a conversa de hoje, ela é muito importante, pode ter certeza, vai ser uma injeção de clareza, de entendimento para dentro de você, o que vai te possibilitar aí potência de energia necessária para você cumprir os poucos passos que faltam para que você possa dar um lindo ponto de virada na história do filme da sua vida, fazendo com que então você consiga aí reverenciar e ter aí a certeza de que a sua história entre quedas e levantes, né, vamos dizer assim, entre fracassos e sucessos, nada mais é do que uma linda jornada do herói, do que uma linda jornada da heroína. É isso que você está vivenciando e pode ter certeza, você vai sair vitoriosa, você vai sair vitorioso dessa batalha assim que você absorver a conversa que nós vamos ter hoje à noite. Então, muito obrigado, 7:09, vamos nessa, vamos dar os nossos boas noites a todos e a todas que estão aí generosamente dispondo do seu tempo para ouvir esse que vos fala. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês, muito obrigado pela presença de todos vocês e vamos cair para dentro. Eu espero que eu responda à altura daquilo que vocês estão me ofertando, coisa tão preciosa quanto o tempo da vida de vocês aí. Vamos nessa, Roseni, boa noite, Roseni, muito obrigado pela sua presença.
Ana MG 1971, boa noite, Ana. Ana Rio, boa noite, Ana Rio. Muito obrigado pela sua presença. Fico muito feliz quando você está por aqui, Aninha. Muito obrigado de coração. Espero que esteja tudo bem aí com você. Muito obrigado mesmo. Sandrinha Chagas, boa noite. Boa noite, Paula Criciúma, Lucian Xavier, o homem do TikTok, boa noite. Adjane Marques, boa noite, Adjane, muito obrigado aí pela sua presença. Pedrão Vanucci, boa noite, Pedrinho, muito obrigado pela sua presença. Irene Pereira, minha amiguinha de Natal, boa noite, Irene. Chegue sorrindo, Marcelo Orofino, Marcelão, muito obrigado aí pela sua presença. Chegue sorrindo, um beijo pra você e vamos com tudo. Rick Sávio, boa noite. Dailene Rodrigues, boa noite. Pamela Pombo, boa noite, Pamela. Boa noite, Pamela. Deu certo ali alguma das coisinhas que foram passadas? Rolou alguma melhora, alguma coisa? Sentiu alguma coisa? Fica tranquilo, é com o tempo. Mas se já tiver aí um feedback, me dá para eu poder continuar te ajudando aí. Muito obrigado. Paula Criciúma, boa noite. Que bonitinho você, garoto. Paula Criciúma, segura tua onda aí. Por favor, por favor. Deusa Lopes, boa noite. Saimoredes, boa noite. Muito obrigado, Rosa Maria Rocha, boa noite. Boa noite, Saimoredes. Claudinha, minha irmã, boa noite, Claudinha. Muito obrigado aí pela sua presença. Espero que tenha uma noite linda aí na cidade de Carrancas. Tataran, boa noite, Tataran. Frida, boa noite, minha amiguinha Frida, boa noite. Muito obrigado aí. Fabriola, boa noite. Simone de Pino, boa noite. Patrícia Boscaiano, minha irmã, boa noite. Patrícia, dá um beijo no Pedrão aí por mim, Patrícia. Guerreiros em 7, boa noite. Júlio Muniz, boa noite. Juvenal, boa noite. AVD Sinformática, boa noite. Boa noite, família do amor. Boa noite, Claudinha. Sandrinha Chagas, boa noite. Irene Pereira, Natal, boa noite. Pedro, boa noite. Irene. Viviane Duarte, boa noite. Char Moda e Estilo, boa noite. Kessler 12, boa noite. Dom Gabriel Rocha, boa noite. Alês Rodiliano, boa noite. José da Silva, boa noite. Marralo Jaque, boa noite, Marralo, muito obrigado pela sua presença. Nancy Trigo, boa noite. Dolce Vita Fotografia, boa noite. Mila Veríssimo, boa noite. Ana Paula Nascimento, Sandra Marisa Machado, boa noite. Boa noite, Patrícia. Hoje tive os dois primeiros encontros com a nossa turma. Hoje encontrei com a Mônica e com a Dani e foi muito gostoso, foi muito bacana. Estou ansioso aí pelos nossos encontros, Patrícia, que vão rolar essa semana aí. Muito obrigado pela presença sempre. Ana Paula Nascimento, boa noite. Sandrinha, boa noite. Carmen Lúcia Burger, Carmen Lúcia, boa noite. Carminha, muito obrigado pela sua presença. Euzinha da Silva, boa noite. Carolzinha, boa noite. Carol, aí Carol, teu Instagram é mó barato. Quem quiser se divertir aí, ver um Instagram maneiro, bacana, vai no Instagram da Euzinha da Silva aí. Eu fiquei emocionado, apaixonado e amarradão. Muito maneiro o Instagram da Carolzinha, Euzinha da Silva. Quem quiser se divertir, dá um peteleco lá. Essa menina é um barato. É muito maneiro mesmo. Rônia Barreto, boa noite. Carneiro, boa noite. Pedro, eu consegui o impossível. Eu terminei todo o conteúdo de todos os vídeos no meu caderno. Meu Deus, Carol, você é muito exemplar enquanto aluna. Meus parabéns. Meu Deus do céu. Aqueles vídeos todos, pelo amor de Deus. Chegue sorrindo, boa noite. Dione Pereira, boa noite. Juliana Arimateia, boa noite. Juliana Arimateia, muito obrigado pela sua presença. A partir de amanhã eu vou começar a responder e iniciar os 28 dias. Parabéns, Carolzinha, cai pra dentro. Cai pra dentro, garota, show de bola. Do Victal, boa noite. Espero que te faça o bem e a transformação que está proposto ali naquele trabalho. Eu tenho certeza que vai ser muito útil, Carolzinha. Vai com tudo, você não vai querer largar os 7 hábitos, com certeza, nunca mais na sua vida. Nunca mais. Albert John, bom dia. Eu nem tenho coragem de reclamar da vida depois de ter assistido todo o conteúdo. Não dá, né, Carol? Que bom, eu tenho até vergonha de reclamar de algo. Que bom, Carolzinha, fico feliz.
Maria Blanco, boa noite. Gomes Leonardo, boa noite. Kátia Regina Rodrigues, boa noite. Sérgio Cavalcante, ator, boa noite. Serginho, muito obrigado, irmão, pela sua presença, muito obrigado. Eu fiz uma lavagem cerebral do bem na minha mente. É isso, Euzinho, agora repete, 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 que você não vai se entranhar com aquilo ali, nunca mais vai se esquecer. Tô pensando até em fazer minha matrícula na academia amanhã. Maravilha, Carol, mete bronca. Andréa Paiva, vamos fazer competição de qual das duas está mais animada. Obrigado, muito obrigado você, Carol. Ed Ferlin, boa noite. Juliana Limateia, boa noite. Ju, muito obrigado. Marília Alves de Oliveira, boa noite. Flavinha Carvalho, boa noite. Eu não tenho coragem de reclamar da vida. Bem na hora que eu estava pensando que vergonha de reclamar, você começou a falar no vídeo. Vocês não têm vergonha não de reclamar? É isso aí, Carol, é isso aí. Gabriela Costa, boa noite, Gabi. Muito obrigado aí pela sua presença, minha sócia de Carrancas. Joel Mar, boa noite. Boa noite, Pâmela. Sim, a energia hoje ficou melhor. Fiquei mais feliz, mais disposta. Maravilha, Pâmela. Investe nesse trabalhinho, viu? Você pode ter certeza, são 7 dias, tá? Para você poder já sentir completamente diferente, fazer o resgate. E a partir daí você vai ver que você vai começar a se sentir realmente diferente, podendo aí então partir para uma próxima fase, que é de plena e absoluta recuperação, viu? Cai para dentro disso aí, pode ter certeza. Eu me livrei das minhas crises de pânico e depressão fazendo exatamente isso que eu lhe passei, tá? Fazendo exatamente isso. São 7 dias, a gente faz esse trabalho e imediatamente nós nos resgatamos, tá? Vai com tudo, minha querida. Quanto mais você se esforçar, quanto mais você ficar, na verdade não é esforço, né? Permissão. Mas quanto mais você buscar, quanto mais tempo você tiver disposta a gastar fazendo o trabalho, mais rápida será a tua recuperação, mais eficiente será o resultado do trabalho, tá? Tô contigo, vai me informando, tamo junto nessa onda. Borges Oficial, não acredito, Borges Oficial, que maravilha, muito obrigado aí pela sua presença. Família Vitórias, boa noite. Souza Andrade, Rogério, boa noite. Márcia aqui, ô Márcia, um beijo, Marcinha, muito obrigado aí pela sua presença, seja muito bem-vinda aqui, Marcinha, muito obrigado. Borges Oficial, oiê, aí que maravilha, que coisa boa, que presença maravilhosa, muito obrigado. Mila Veríssimo, boa noite. Lorenzo Miranda, boa noite. Boa noite, Silvinha Cats, que delícia, quarta-feira nosso encontro, é isso, Patrícia, vai ser muito bacana mesmo, foi muito gostoso hoje, esses encontros são muito, muito bons, muito proveitosos. Roseni, boa noite. Pedro, me seguir aí, vamos lá. Renatinho, 1903, boa noite. Edson Enzo, meu irmão aí de Carrancas, boa noite. Delícias Gourmet, Leila Albuquerque, Sandrinha de Goiânia, um beijo pra você. Terezinha, boa noite. Helder Abreu, boa noite. Lorenzo Miranda, boa noite. Daniel Becker, boa noite. Simone Veiga, boa noite. Calveira, boa noite. Meirinha Queiroz, Spike Anjox, boa noite. Boa noite, Pedro. Boa noite, Meirinha. Zeca, boa noite. Tiara, boa noite. Terezinha Lampreia, boa noite, minha irmã Tereza Lampreia. Um beijão grande pra você. Cíntia Collins, boa noite. Boa noite, Tiara. Boa noite, Cíntia Collins. Saiu do trabalho agora, tô no ônibus ouvindo você. Boa noite a todos. Aí, Cíntia, vamos rasgar o coco, vamos explodir de amor dentro desse buzum aí. José Carrancas, boa noite. J. Neto, boa noite. David Rodrigues, boa noite. Marisa Anjos, minha irmã Marisa, muito obrigado pela sua presença. Marisa, Pâmela, boa noite. David Rodrigues, boa noite, meu querido David. Um beijo pra você, David. Saudade de você, meu irmão. Um beijo pra você, minha irmã Marisa. Vamos sacudir o mundo, Marisa Anjos. Vamos rasgar esse planeta ao meio de tanto amor, minha querida Marisa. Socorro Miranda, boa noite. Boa noite, Carol. Você é a aluna mais aplicada da turma. Pra correr atrás da Carol vai ser difícil, Claudinha, não tem jeito. Teca, boa noite. Teca Lima Andrade, boa noite, Tequinha, muito obrigado pela sua presença.
Cleice Desiderati. Boa noite, Cleice Desiderati. Mais uma semana cheia de atitude, sim. Muito obrigado aí. Fiz o que você falou de manhã. Passei boa parte do dia estudando. Amanhã começa minha jornada de 28 dias. Boa, Claudinha. Cai pra dentro. Adriana Rosa. Muito obrigado, Adriana, pela sua presença. Muito obrigado aí por compartilhar do seu tempo comigo. Muito obrigado mesmo. Eu espero responder aí à altura de todos vocês que estão generosamente me ofertando o seu tempo. Então vamos cair pra dentro. Vamos cair pra dentro. Flávia Radar, minha irmã, Flavinha, um beijo para você, Flavinha, muito obrigado aí pela sua presença. Flávia, um amigo aí em comum seu, ou um fã, ou um parceiro mesmo, mandou hoje uma mensagem para mim muito bacana, e nós vamos aí nos conectar. Falou a seu respeito de uma forma muito carinhosa, claro, como todos falam que te conhecem, né, com... Todos que te conhecem falam com muito respeito, com muito carinho e com muita admiração de você. E eu tô me conectando com ele aí também. E vamos cair para dentro. Maristela, boa noite. Boa noite, Adriana. Simone Schroeder, boa noite. Alan, foi o Alan mesmo, Alan Barros Real. Fala aí, Alan, vamos fazer a conexão, Alan. Hoje eu não consegui te pegar porque a minha turma, a pessoa, na verdade, que me ajuda aí com esses encontros, ela tá em São Paulo, tá? Mas amanhã eu tô catando ela pela orelha para nós podermos nos conectar aí, viu, Alan? E nos falarmos. Muito obrigado por você ter mandado a mensagem, muito obrigado por você dar esse alô que você deu, e vamos cair para dentro que temos coisas aí muito interessantes para a gente trocar, viu? Fiquei muito feliz, muito obrigado, Alan, muito obrigado mesmo pelo teu carinho, tá? E pelo alô que você nos deu aí. Verena, boa noite, será um imenso prazer, meu amigo, nem sei como te agradecer. Eu que te agradeço, meu velho, eu que te agradeço, porque o teu propósito, como você bem falou ali, é muito bonito, e com certeza para mim é uma honra poder acoplar o meu ao teu. Vamos cair para dentro, garoto. Luana, boa noite. Jodiane Simonini, boa noite. Jana Coutinho, muito obrigado aí pela sua presença. Carla Serretti, boa noite. Pessoal, 19 horas e 21 minutos, a live está aberta aí. Jana Coutinho, boa noite. Para quem tiver aí com aperto no coração, para quem tiver aí com alguma pedra carregando na alma aí, para quem precisar aliviar o peso do coração, a live está aberta, tá? É só botar Pedro Me Ajuda, que a gente conversa. Quem já esteve aqui sabe, vai um alívio aí, vai uma conversa aí que de alguma forma vai ofertando, né, um enxergar de caminhos diferentes, um enxergar de caminhos que trazem alívio ao nosso coração, às nossas questões, tá? A sua questão pode ser a questão de muitas pessoas, viu? De muitas pessoas. Jana Coutinho, eu estou com aperto no coração. Estou falando para você mesmo, Jana. Estou falando para você mesmo. É só botar Pedro Me Ajuda aí, que você me autoriza, tá? A gente poder bater um papo, e pode ter certeza que a sua dificuldade é a dificuldade de muitas pessoas, tá? E a gente poder trabalhar junto aqui nada mais é do que uma atitude de amor para com você e de amor para com o próximo, tá? Porque a gente acaba ajudando consequentemente aí muitas pessoas. Jana, tô à sua disposição. Se você precisar, é só botar Pedro Me Ajuda aí e a gente conversa e a gente troca um papo. Eu vi que você na outra live tava ali meio bem chateada, bem entristecida, né? Eu tô triste para entrar ao vivo, sem problema. Quando você se sentir confortável, tá? Não deixa de botar aí para que você possa receber uma ajuda que eu tenho certeza vai te tirar muito do seu peso, tá? E você não merece ficar carregando isso, minha amiga, viu? Não merece ficar carregando esse pezinho aí no teu coração. A gente pode juntos tirar essa pedrinha daí, tá? Quando você quiser, quando você tiver à vontade, eu tô aqui, tá? Mesmo durante a noite aí, eu sei, eu tenho acompanhado, Jana, teus comentários aí. Mesmo que durante essa live você se sinta à vontade para fazê-lo, é só botar Pedro Me Ajuda, tá? Ou quem precisar, tô aqui à disposição, tá? Quem quiser só tirar alguma dúvida, alguma questão, também estou aqui para isso, tá? Então é só botar Pedro Me Ajuda e que nós jogamos para dentro, tá? Tamo junto, Jana Coutinho, tô aqui
te esperando, te aguardando o teu chamado, tá? Para a gente poder dar alívio aí para você. Quando você quiser, se você quiser e se você se sentir à vontade, tá? Se não, a gente vai aqui pelas mensagens, na troca e na conversa mesmo, tá? Não tem problema nenhum também, tá? Se quiser jogar as tuas questões por aí, joga, tá? Que a gente vai se ajudando, tá? Com muito amor, com muita tranquilidade, tá? Tô à sua disposição, você sabe. É só me procurar, você já sabe também aonde me achar. E se for o caso, me procura, que eu vou te oferecer todos os recursos possíveis para poder te ajudar, tá? Tô aqui só para isso, viu? Só para isso. Pessoal, então vambora. Qual é a parada de hoje, tá? A parada de hoje é algo absurdo. Quando eu tiver coragem, eu faço isso. Perfeito, socorro, tá? Tô aqui à sua disposição. É a coisa da gente entrar na live, eu sei que às vezes dá um nervoso, a gente não se sente à vontade e tal, mas quando a pessoa toma a coragem, entra aqui e nós conseguimos trocar olhares, tá? Isso ajuda, né? Ajuda a te ajudar, tá? Fica mais fácil para eu me conectar, tá? Através do seu olhar para a sua alminha, tá? E assim eu consigo enxergar melhor ou sentir melhor aquilo que está te perturbando, te atrapalhando, te causando algum sofrimento, e assim a ajuda se torna mais eficiente, tá? Mas problema algum se quiser jogar pelas mensagens aí, viu? Roseni, obrigado, me ajudou muito. Que bom, Rose, que bom. Então, tá aí à disposição para quem quiser, tá? E ajuda muito quando a gente se olha, por isso que eu sugiro que faça por aqui, tá? Porque fica mais eficiente, eu consigo ajudar melhor. Pessoal, o que acontece? Uma das grandes dificuldades da gente enquanto ser humano, tá? É justamente o fato de nós não conseguirmos enxergar em que ponto nós estamos da vida. Também foi muito bom para mim, obrigado minha irmã Marisa, obrigado, viu? Muito obrigado mesmo pelo carinho, muito obrigado. É realmente uma troca bem gostosa, alivia, né? De alguma forma a gente consegue conversar com alguém e tal, encontrar um ponto de vista que nos ajude. Enfim, pessoal, tá à disposição, para quem quiser, tá? Para quem quiser, tá à disposição. Vou aproveitar a lua minguante para minguar esses sentimentos, vou meditar também, cansa, às vezes resultados tão demorados. É exatamente sobre isso que eu vou falar, Leis. Eu já te falei o que eu vou falar sobre... Bom, pessoal, o que acontece? Nós não temos a noção de que em ponto nós estamos no caminhar de nossas vidas. Nós não sabemos medir exatamente o quanto nós já crescemos, o quanto nós já evoluímos, o quanto nós já avançamos e em que ponto nós estamos na estrada de nossas vidas. Isso faz com que nós, seres humanos, acabemos, de certa forma, nos bloqueando a poucos metros do paraíso. Isso faz com que a gente pare, com que a gente trave, justamente quando nós estamos, geralmente, quando nós estamos a poucos passos de atingir vitórias absolutamente incríveis em nossas vidas. Nós temos aí uma tendência, né, que é uma tendência, inclusive, que é muito presente no mundo em que nós vivemos hoje, né, hoje tá difícil para mim, Pedro. Ale, se quiser, entra aí que a gente conversa, viu? Entra aí, Ale, se quiser a gente conversa. Preciso me valorizar, estou com uma pessoa que está me fazendo muito mal. Perfeito, boa noite, Pedro, eu em crise, 33 anos, perfeito, Anderson. Chega junto aí, vai passar, isso também passa. Tudo vai passar, minha querida, tudo vai passar. Eu também fui muito ajudada, todos já me viram chorar muito e tudo se resolveu. Que bom, Carminha, obrigado pelo seu carinho aí, pelo seu depoimento também, viu? Aleis, tô aqui à disposição, tá? É só jogar aí que a gente conversa. Então, o que acontece? Nós simplesmente batalhamos, e como não conseguimos enxergar o nosso crescimento e o nosso desenvolvimento, né? Nós simplesmente achamos que nós estamos parados no tempo, no que confere a nossa evolução pessoal. Nada mais falso, né? Parece que nós não estamos conseguindo avanço nenhum.
Parece que nós não estamos conseguindo sair do lugar em que nós estamos, né, há tanto tempo. Eu estava pensando exatamente sobre essa questão do tempo. Aí, Marisa, perfeito. O que acontece? É como nós ficarmos observando a grama crescer, né? Uma árvore crescer. A impressão que nós temos é que não está acontecendo nada, mas está em absoluto e pleno movimento de crescimento. Ele só não é perceptível para nós. Só nós não conseguimos enxergar. Se nós não conseguimos enxergar isso na natureza, né, o que nós podemos dizer de nós mesmos? Né? Nós mesmos ficamos completamente aprisionados a uma impressão falsa, ilusória, de que nós não estamos evoluindo, de que nós não estamos crescendo. E isso faz com que a desistência, né, aquele sentimento de frustração e de derrota tome conta de cada um de nós. O mundo, né, pode ser dividido, de certa forma, em pessoas que não desistiram, apesar de sentirem as mesmas coisas que nós, e outras, né, que simplesmente entregaram os pontos, né, no, na sua intenção de crescimento e acham que pararam de crescer. Mesmo entregando os pontos, não para o processo de evolução e de crescimento. Mesmo a pessoa não fazendo absolutamente nada, ela não para de continuar no seu processo de evolução e crescimento. Porém, ele se torna realmente muito pequenininho, muito subliminar. O que que acontece? Nós estamos em pleno processo de avanço. Nós temos que ter a consciência de que nós não estamos parados nesta caminhada de desenvolvimento e de crescimento em nossas vidas. Não existe fracasso, não existe derrota, existe simplesmente crescimento e aprendizado. Existe simplesmente crescimento e aprendizado, tá? Jana, deixa eu pegar você aqui. Tô tomando tarja preta para poder dormir. Preciso me valorizar. Estou com uma pessoa que está me fazendo muito mal. Perfeito, Jana. Então, o que acontece? Você, na verdade, já tem aí o diagnóstico pleno e preciso para sua questão, né? E isso é muito bom, Jana. Quando nós temos a consciência daquilo que nós estamos vivenciando, exatamente aonde nós estamos aí devendo para nós mesmos, né? Ou seja, o não se valorizar, o não se tratar com carinho, o não se tratar com amor e o não se tratar com respeito, tá? Ele vai gerando uma série de consequências negativas na nossa vida, dentro de nós. E você está vivenciando esse momento agora. Por que, Jana? Por que nós estamos vivenciando momentos difíceis na nossa vida? Os apertos no coração, as angústias, as dores e os sofrimentos. Justamente para que nós tenhamos o acender da luz de que é necessário, da mesma forma que precisamos respirar e nos alimentar, nós também precisamos ter um nível de amor maior por nós. Por isso, a vida bate e machuca, justamente para que a gente possa acender a ideia de que não podemos mais continuar vivenciando o momento que nós estamos vivenciando por estarmos nos tratando de forma tão tão ruim, né? Tão desagradável, vamos dizer assim, tá? Jana, e não tem nada a ver com outra pessoa, tá? Você só está tendo a oportunidade de olhar para você e enxergar o tanto de amor que você ainda pode oferecer para você própria. Então essa pessoa está te dando uma oportunidade, um encontro de vida que te oferece a oportunidade de você olhar para você e simplesmente chegar à linda conclusão de que você pode e deve aumentar demais o seu amor, o seu carinho e o seu respeito por você.
É um momento que hoje você sofre, que é difícil, mas que amanhã, pode ter certeza, Jana, você vai agradecer ter vivido isso e ter finalmente despertado para o tanto de carinho, de amor e de respeito que você deve ter por você, tá? Você sabe que você não merece ficar vivenciando esse tipo de situação. Você sabe que isso não lhe faz bem. Você sabe que você é maior do que isso, que você é uma menina repleta de luz, repleta de amor, que tem infinitas possibilidades na sua vida de conquistar coisas absolutamente maravilhosas, inclusive se juntar com uma pessoa que lhe devote todo amor, todo carinho e todo respeito. E isso só vai acontecer quando você der o primeiro passo em sua direção no intuito de aumentar o seu amor, o seu carinho e o seu respeito por você. Viu, minha amiguinha? Então, você já sabe o que é, já sabe o que tem que fazer, tá tudo aí às tuas vistas, agora é só você tomar uma decisão, tomar uma atitude e cair para dentro de se fortalecer e chegar aonde você realmente quer chegar, tá? Aonde que seria esse lugar, tá? Um lugar em que você tem absoluto respeito, carinho e amor por você e que você sabe que você tem merecimento dentro de você para estar ao lado de uma pessoa que tenha na mesma prontidão, no mesmo nível, amor, carinho e respeito por você. Tudo muito claro, né? É só você agora se imbuir da sua transformação aí dentro de você. Vou ter que fazer isso, seguir sozinho me amando. Agradeço muito, Pedro. Jana, nós não estamos sozinhos, tá? O nível de amor que você gerar para você vai ser equivalente ao nível de amor que a próxima história de amor que você vivenciar vai te conferir. E isso é maravilhoso, tá? Isso é maravilhoso. Você vai aumentar esse nível de respeito, carinho e amor por você, fazendo com que você encontre uma pessoa que chegue nesse mesmo nível ao teu encontro, fazendo com que teu relacionamento próximo, tá, seja absolutamente muito melhor do que esse que você está vivendo agora, fazendo com que você atinja um outro nível de existência de vida muito mais maravilhoso, com certeza, do que esse que você está vivendo. Então, minha amiguinha, agradece demais o que está te acontecendo, porque é a oportunidade e a chance do seu crescimento enquanto ser humano, tá? Do aumento do seu nível de amor por você. E isso só vai te fazer um bem danado, tá? Você já está ligada, você não é boba, você já entendeu, já enxergou tudo. Agora, minha amiga, é partir para o melhor, tá? É partir para dentro do melhor, agradecendo por ter tido a oportunidade de vivenciar esse encontro com o seu nível de amor próprio, se deparar com quanto de amor você está sentindo por você e não gostar disso e querer aumentar. Você merece demais, viu? Cai para dentro aí que vai dar tudo certo. Eu, Virilena, cheguei atrasada, mas cheguei. Eu tenho medo que os colegas aqui me julguem. Eu não suporto tantos julgamentos. Que vontade que eu estou de contar o meu drama. Socorro, entra aí. Entra aí, a gente cai para dentro. Não tem uma pessoa aqui, socorro, que não tenha um drama dentro de si, tá? Entalado para poder contar e para poder falar. Nem eu mesmo, tá? Também tenho os meus dramas, as minhas dificuldades. Também tenho aí os meus encalacros, viu? E por isso mesmo me dá mais vontade de poder ofertar ajuda para os outros. Porque eu vivo eles também, eu sei o que é isso, eu sei o que são essas dificuldades, tá? E aí, por conta da habilidade, das características de talentos construídos pela minha vida afora, eu entendo que de alguma forma posso servir e ajudar, tá? Então não pensa duas vezes, cai para dentro aqui, tá? E que a gente conversa junto e eu vou poder te ajudar. Eu também sou cheio de drama, sou cheio de dificuldade, todo mundo aqui tem, pode ter certeza, tá? Você não vai ser julgada de forma nenhuma, você vai ser amada por todos, pode ter certeza, tá? Você vai ser amada por todos, é isso que as pessoas vão te devotar, que é isso que elas estão acostumadas a fazer quando alguém se expõe aqui. Muito amor, tá? Muito amor. Então fica à vontade,
Tô aqui, tá? Tô aqui para poder te ajudar quando você precisar. Então, o que que acontece, pessoal? Isso é essa brincadeira aí, essa brincadeira da gente querer desistir, tá? Entendendo que nós não estamos crescendo porque não conseguimos enxergar a distância do caminho já percorrido e a distância do que falta percorrer para que a gente atinja as grandes viradas na nossa história, faz justamente esse trabalho, né, de nós abarcarmos aí os nossos fracassos, né, e as nossas dificuldades, entendendo que nós não temos mais condições de avançar. Se nós soubéssemos o quanto... Vou te botar para dentro, socorro. Espera aí. Socorro, já te chamei, tá? Fica tranquilo aí, vai dar tudo certo. Vamos conversar. Oi, meu amor. Oi, tá me ouvindo? Boa noite, tô te ouvindo. Você tá me ouvindo bem? Tô ouvindo bem, sim. Que bom, que bom. Como é que eu vou começar a minha história? Começa devagarzinho, tá? Como é que eu puxo esse guincho? É difícil, sabe? Eu sei, meu amor, eu sei. Mas olha, você já deu um belo passo, viu? Entrando aqui para conversar. Parabéns pela sua coragem, viu? Parabéns. Você já foi muito corajosa fazendo o que você fez. Muito corajosa. Não fica bem tranquila, viu? Sou eu e você conversando só, tá? Pode ficar tranquila. Nós vamos te ajudar, viu? É uma ajuda que vai ser bem-vinda, tá? Vamos lá. Tranquilo. Eu já faz tempo que eu estou tentando e não consigo. Mas eu acho que hoje eu consigo. Seguinte, eu casei muito nova, né? Com 22 anos. E o casamento dos meus sonhos. 22 anos de casada. Né? Enfrentei muita coisa na vida. Tive dois filhos lindos. Minha filha com 31 anos. E que tinha me feito, meu filho, com 24, fazendo os três filhos. Porém, quando eu casei, um mês de namoro, e aí eu já está tendo retorno da minha voz. Você está tendo retorno da sua voz? Estou. Deixa só um minutinho, peraí, socorro. Esse melhorou. Melhorou, sim. Está melhor. Então, assim, eu só tive na minha vida duas pessoas. E eu namorei uma pessoa na época, ele era bem mais velho que eu, 15 anos. Eu com 18, ele com 33. Passei uma paixão alucinante e tudo. Mas acabou. Acabou e eu casei com meu marido da minha idade. Hoje eu tenho 57 anos, estou aposentada por invalidez, problemas de digitação, problemas de saúde. Com 49 anos eu já estava aposentada. Então eu sempre fui muito dinâmica, sabe? Eu sempre enfrentei tudo, eu sempre gostei de trabalhar, eu sempre fui... Meu marido é maravilhoso, sabe? Eu encontrei, um mês que eu conheci, a gente casou, as pessoas não davam nem um mês de casado. Conseguimos ficar 32 anos. Ele era meu tudo, meu sonho, minha vida, meu suporte, meu tudo. E eu acabei com o meu casamento. Aí vem... Assim, ele trabalha demais, trabalha no turismo, trabalhava durante o dia, e eu acabei sozinha, criando a responsabilidade da casa, dos filhos, trabalhando, estudando, me formei, né? Tive vários problemas, 17 cirurgias,
E nunca deixei a peteca cair. Mas a gente chega uma idade que a gente começa a pensar. Eu comecei a ver minha vida assim: o que é que eu estou fazendo? Filhos praticamente criados. E eu, o que é que eu estou fazendo da minha vida? Mas eu amo meu marido. Meu marido era tudo, sempre foi tudo para mim. Nós enfrentamos muitas, muitas, muitas dificuldades, porque a família dele não queria, por ter condições financeiras, e eu não tinha as condições financeiras, mas eu já trabalhava desde os 17, que eu trabalhava, era funcionária da Coelce, aqui no estado do Ceará, a Companhia Energética do Ceará, antiga Coelce. Eu muito cedo assim, eu ouvia muito assim, o que meu pai, eu trilhava os caminhos do meu pai, tudo que ele escrevia, eu ia copiando atrás e dando tudo muito certo. Mas veio meu casamento, eu tive que escolher, chegar a escolher entre o casamento ou o marido. Eu escolhi o marido. Aí deixei emprego e tudo. Aí foi aquela reviravolta toda. Resumindo, bom, quando foi aí, há 3 anos atrás, eu tenho um problema sério de depressão, problema de ansiedade, problema de isso tudo em consequência de muito trabalho, de muito. Eu sou pedagoga, psicopedagoga, mas sempre trabalhei com digitação. Então, eu tive rompimento dos dois ombros, das mãos, sou toda cheia de remendos. É só a capa. Mas nem por isso meu marido nunca me abandonou. Sempre foi muito fiel, sempre foi a melhor pessoa do mundo. Nós fomos um casal assim, éramos um casal modelo. Um casal que quem via dizia: vocês dois não existe. Pra você ter uma ideia, nós nunca brigamos. 32 anos. Nunca brigamos. Nunca. A gente discordava. Mas quando chegava, não chegava a um acordo, pronto, cada um ficava na sua, mas nós nunca brigamos. Ele era muito, muito, muito apaixonado por mim. E eu por ele. Mas ele era mais calmo, ele é mais tranquilo. Sabe? Ele teve um pouco assim de acomodação. Eu não, eu sou a ariana, aquela agitada, aquela que quer os projetos realizados, que sonha com o futuro, a coisa vai acontecer, eu já quero que aconteça, assim. Hoje não, hoje eu estou bem mais calma em relação a isso. Mas eu reencontrei essa primeira. Sim, e aí eu criei os meninos praticamente só, porque eu trabalhava numa multinacional, muito boa, que foi através dela também que eu estou aposentada. Eu estudava, eu trabalhava, eu me operava, eu saía e ficava boa e voltava tudo de novo. E ele só trabalhando, né? Só trabalhando, trabalhando, trabalhando. Eu era quem ia para as festas com os filhos, eu era pai e mãe. E aí eu fui sentindo um vazio muito, muito, muito grande, muito, muito grande de não ter no Natal, de não ter meu marido no novo, de não ter as pessoas criticavam assim, porque eu só me via só com as crianças, só me via só e tal, tal, tal. E a filha casou, veio o mundo dela, né? O garoto comigo e ele comigo. E eu conheci uma amiga, as coisas da vida, eu não sei. Uma pessoa do Rio, amiga. A gente se conheceu e fomos batendo papo e fomos conversando e tudo. E quando menos pensei, ela não era nada mais do que irmã do meu ex. Caramba, Tá. gente, que coisa. Impressionante. Mas eu nunca consegui que ninguém acreditasse que foi pura coincidência, infelizmente. E eu estava muito debilitada, o meu emocional estava muito abalado, muita solidão, muita tristeza, por eu já não ver mais sentido até em viver assim, porque eu nasci para isso, para ficar em casa. Eu não nasci. O que é que eu não sei fazer outra coisa.
Eu gosto de estar dentro do escritório, eu gosto de conversar, eu gosto de gente. Eu já não estava mais. E eu passei a chamar a atenção do meu marido, né, para essas questões, que a gente foi sempre muito de conversar, de sentar, de conversar, conversar. Eu acho que, assim, numa relação, duas coisas. É basicamente importante: respeito e uma boa conversa. Perfeito, perfeito. E ele dizia que ia melhorar, ia aliviar, ia botar o pé no freio, mas quando eu pensava que não, ele estava lá, correndo, trabalhando dia e noite, dia e noite, dia e noite. E aí a gente conversando, essa pessoa, eu e ela, aí chegamos nele. E foi pela internet que ele reapareceu. E eu achei aquilo tão bacana, sabe? Assim, eu digo, poxa, meu primeiro namorado, né? E tal. Muito bacana. Aí a gente passou a conversar, mas eram umas conversas só sobre família, filho, como estava vivendo vida, esse negócio todo que a gente pensa que não vai nutrindo no coração alguma coisa e acaba, quando a pessoa foi importante para você, não tem como você fugir disso. E eu estava cada dia mais só. E eu procurava muito meu esposo para conversar com ele. Tá bom, não, eu vou melhorar. Não, eu vou dar um jeito. E nesse vou dar um jeito, ele não dava o jeito. Aí essa irmã dele, uma pessoa maravilhosa, me convidou em 2018 para me conhecê-la, tal, para o Rio. Aí eu conversei com eles aqui em casa, disse para onde ia, que eu queria ir. Meu marido me deu muita força, muita, muita força mesmo, que eu fosse, que ia ser bom. Assim, onde ele achava que eu pudesse ir para me satisfazer, ele deixava, só não podia ir comigo. Eu cheguei até a dizer, vamos comigo? Ele, não posso, estou trabalhando, estou trabalhando, estou trabalhando. Então, tá, mas o coração muito apertado. Mas assim, nós criamos os nossos filhos. Os quatro muito unidos, muito amor, com muita paixão. Sabe aquela coisa de pai, mãe, filho, filha? E ali a gente tinha aquela força para enfrentar tudo. Eu sempre coloquei isso na cabeça deles, graças a Deus até hoje. Eles levam isso lá, e aí há de levar para filhos e netos, que a união, o amor é tudo. Ele soube que eu ia para o Rio, né? Através da própria irmã e tudo. Aí eu comprei minha passagem e pensei que não, ele disse que também ia. Tinha comprado a passagem dele, porque era uma forma também de rever a família e a gente se encontrar. Resumindo, a gente se encontrou no Rio, fomos para a casa da irmã dele. Foi tudo. Eu passei um, dois, três, 4 dias. As lembranças começaram a fluir, a chegar. Aquela coisa de. Eu me encantei muito com o pessoal do Rio, com os passeios. Eu estava, assim, uma liberdade que eu não estava tendo aqui em Fortaleza. E lá eu estava. E ele me cobriu de mimos. E nesses mimos, eu pisei na bola. Eu pisei feio, feio, feio. E quando eu voltei, a gente continuou se falando, se falando. Voltei com o pé quebrado, voltei dodói, tudo. E cheguei assim, encantada com as pessoas, principalmente com as pessoas. Não era nem ele, sabe, Pedro? Era como eu estava sendo, como eu queria aquilo na minha vida. Mas ele estava infiltrado. E aí, minha filha, num certo dia, ela pegou isso no celular porque ela vinha desconfiando. Minha filha, isso foi horrível, horrível, horrível. Logo quando eu cheguei, e ela me deu um ultimato de uma semana para me contar tudo pro pai dela. E eu não me achei.
Aí eu me perdi no trajeto, não sabia para onde eu ia, porque aí eu digo, não vou deixar o filho me dominar dessa forma, impor o que eu tenho que fazer. Eu errei, eu vou contar para ele. E contei, chamei e contei o que tinha acontecido. Foi assim, caiu assim para ele. Eu não sei se doía mais em mim ou doía mais nele. Foi dificílimo, porque a gente não olhava celular um do outro, não precisava, a gente tinha confiança total no outro. Casal modelo, acho que a gente não existia. Às vezes eu dizia assim, não existe não, casal igual. Será que meu casamento está certo? Casal briga, todo casal tem uma história para contar, eu não vou nem mais estar contando como é que é a minha vida, porque o pessoal diz assim, aí tá, é doida, essa mulher é louca. Mas quem conhecia vizinhança, amigos antigos, conhecia a gente, sabia que a gente era feliz, muito, muito, muito feliz. E eu pisei na bola, Pedro. Feio com ele, feio. E cheguei a me iludir com essa outra pessoa, mas essa outra pessoa. Depois não teve coragem de deixar a família. Não era a primeira vez que ele fazia isso comigo, que ele tinha feito já uma primeira. Já era a segunda. Quando ele me jogou nos braços do meu marido e quando ele reapareceu para me tirar dos braços do meu marido. Da forma que ele me jogou para tirar. Quando ele tirou, eu fiquei só. Eu fiquei só e aí eu fui enfrentar. Enfrentar a família, enfrentar ele. E ele continua aqui dentro de casa. Porque ele é pernambucano e ele não tem ninguém dele aqui. E aí eu continuei amparando, cuidando dele, cuidando de casa, cuidando disso. Minha filha é muito revoltada, minha filha não aceita. Ela não me aceita de jeito nenhum. Ela é muito assim, alucinada pelo pai. E essa culpa minha, ela foi tão severa, tão grande, que em 2019 eu tentei o suicídio. Tentei o suicídio. E graças a Deus, Deus colocou a mão. E eu consegui me recuperar. Porque para mim, o pior de tudo era ver o desprezo da minha filha e vendo ele, vendo o que eu tinha feito com a minha família, vendo ele dentro de casa, sendo um outro homem, revoltado. Aí ele brigava por tudo, ele reclamava de tudo, aquela forma dele. Porque ele dizia assim, eu vou embora, não sei quando, mas eu vou embora. Mas trabalhando. E de lá para cá, foi-se 2 anos. Agora em janeiro, foi que ele conseguiu uma pessoa. E eu cuidando, tocando a vida. Na pandemia, reformamos a nossa casa todinha. Ele dizia, olha, eu estou reformando tudo isso aqui com você, com nosso filho, mas ele passou 1 ano sofrendo muito. Ele disse que sofreu tudo que tinha de sofrer. O outro ano foi só para organizar a vida dele. Olha, a coisa que eu gosto e que eu mais admiro é quando a gente olha nos olhos de outra pessoa. Você está vendo que eu tenho tanta vergonha que eu não consegui ainda te encarar. Você já notou isso, né? Então, assim, ele é um rapaz do Alto Sertão do Pernambuco, criado com muita educação, porém cheio de princípios. E agora, em fevereiro, ele conseguiu uma pessoa e. Agora, em agosto, nós entramos com o pedido de divórcio, mas ele nunca passou um dia sem vir aqui em casa, sabe? Ele
teve muitas brigas. Em 32 anos, 2 dias, 2 anos. Acho que a gente brigou pelos 32 anos. Porque tanto eu magoada comigo mesma. E eu engolia, tinha que engolir, porque a culpada, eu era culpada, eu era culpada. Então, como ele jogava muito isso, você está vivendo isso porque você foi quem cavou. E eu pedi perdão a Deus, pedi perdão às pessoas que eu tinha que pedir, que eu tinha obrigação de pedir. Mas nem mesmo assim, eu sei que ele não me perdoou. Mas ele tem lutado contra, eu acredito, não é ser convencida, não. Mas eu acredito que ele, tudo que ele passa hoje, mesmo ele dizendo que está muito apaixonado, eu acredito que quando ele está com qualquer tipo de problema, ele corre aqui em casa para conversar comigo. Nós ficamos assim, amigos, amigos, entre aspas. Mas tudo que ele sente, ele vem aqui em casa. É como se aqui fosse a base dele, é como se aqui ele se sentisse, essa é a minha casa. E muitas vezes, quando eu dizia, hoje eu já não digo mais, que eu estava sofrendo muito, ele dizia, porque você fez. Aí ele jogava na minha cara, com minha filha também. Tá assim porque você foi irresponsável. Aí é quando eu calo. Não, eu disse, não, mas eu estou pagando. Eu sei que eu estou pagando as consequências do ato. E isso tem, assim, me tirado do eixo. Hoje eu estou bem. Eu estou até conseguindo falar sem chorar. Porque até há 15 dias atrás, 20 dias atrás, isso não acontecia não, sabe? Eu entrei em alta depressão. Hoje estou aqui só com meu filho. E ele disse que queria o divórcio nós já temos entrada, já foi feita a divisão. Mas eu peço a Deus toda noite que abra o coração dele e que ele volte. Aí você diz, mas socorro, ele está querendo seguir a vida dele. É, mas ele está tendo dificuldade de seguir essa vida sem a família dele. É isso que ele passa a cada vez que vem aqui em casa, que conversa comigo, que conversa com meu filho. E a gente sente isso. Meu filho é mais assim, na dele, não é de. Não pegou partido nenhum. Mas minha filha pegou. A gente se fala, nós não somos intrigadas. Mas o que mais me maltrata é eu não ter mais a minha filha como amiga. Agora com ele, ela é totalmente do lado dele. Ela ajeitou o namoro. Ela se preocupa assim com a outra pessoa, porque a outra pessoa não sonha. Agora, como ele ficou com o meu carro. Ele ficou na iminência de estar me levando aos médicos. Então, é sempre uma mentira atrás da outra pessoa. Coisa que ele não faz é mentir, mas ele tem mentido muito. E tá para ele me entregar o carro agora em dezembro, que ele está comprando outro para ele. E quando foi dia 24 agora, foi o aniversário dele, e ele veio passar comigo, meu filho. Chegou logo cedo, nos convidou para almoçar. Eu também fiz o convite, eu disse, eu hoje estou assumindo o comando e você hoje é o nosso presente. Eu procuro levar tudo assim, porque a gente já brigou tanto, já houve um desgaste tão grande. E sabe o que eu acho, Pedro? A gente diz assim, vamos dar tempo. Mas eu não deveria ter dado tanto tempo, já que ele estava tão perto de mim. E eu dei muito tempo pela revolta dele, e quando eu dizia, meu filho, eu vou conversar com teu pai. Aí ele dizia, não, mãe, agora não. Espera, espera, espera. E eu, com medo, fui esperando, esperando. E quando eu estava preparada, aí ele chegou e disse,
Eu arranjei uma pessoa. Aí, Pedro, de lá para cá, só eu caí numa depressão forte e eu resolvi. Tentei entrar na psicóloga e aos poucos eu passei. Agora, há pouco tempo, foi uma amiga que me apresentou a você. Filha do meu ex, ela está aí, ela tá me ouvindo. Ela sabe, ela que me deu força agora para me entrar. Conte sua história, uma pessoa maravilhosa, Kátia. Kátia, eu tive coragem, viu, Kátia? E eu tô com esse, é um peso, sabe? É um peso tão grande que eu tem dias que eu penso que eu não vou aguentar. Eu já me crucifiquei tanto, tanto, que eu adoeço. É muita dor, né? Eu tenho Socorro. muita dor. E o meu corpo, ele responde muito à minha cabeça. Claro, Meu todos coração, nós. ele responde. Mas eu tenho uma facilidade de cair. O que eu sinto aqui e aqui, o corpo sente. Eu tenho fibromialgia. Então ela ataca, eu tenho que ir para o hospital, tomar remédio. Então, assim, tudo que eu passo, eu peguei uma diabetes por conta disso. Eu cheguei a pesar 90 quilos. Hoje eu já estou pesando 80. Estou fazendo academia, coisa que eu não gosto, mas tenho que fazer. Devido a eu me alimentar, comer demais. A minha filha é nutricionista, viu? Mas eu comer demais. Ansiedade, as brigas, aí era que eu comia, comia, comia. E me tranquei dentro de casa, fiz a cirurgia do ombro com todos esses problemas. E eu não tive. Meu pai já se foi. Eu não tive minha mãe perto, porque ela mora com uma irmã também que já é cheia de problemas. E aí eu não incomodei ninguém, só meu filho e Deus. Porque esse lá de cima. É a filha pródiga, viu? Porque eu incomodo mesmo. Eu peço a Deus, eu louvo a Deus, eu acredito. E se eu disser para você que hoje ainda, nosso distanciamento era tão grande que minha vizinhança, ninguém sabe. Porque já era acostumada a não vê-lo em casa. E nós somos muito assim, entrar e sair, só bom dia, boa tarde, boa noite. 20 anos eu moro aqui. Então, assim, e as pessoas que sabem, por caso disso, vocês ainda vão voltar. Mas eu não quero acreditar nisso. Eu já acreditei e eu não quero mais me iludir com nada. Eu me iludi com a pessoa errada. Ele também, eu cheguei a me iludir. Mas eu vejo a aproximação dele, sabe, Pedro? Muito forte. E eu já disse assim. E ele se zanga, a atual mulher dele não quer ouvir falar nem mim, e eu não faço tudo para que ele não tenha nenhum atrito com ela, mas não tem jeito, porque eu vou ter que existir na vida dele por conta dos filhos, né? É uma coisa, sabe, minha casa está reformada, está tudo bonito. Depois de 20 anos que eu estou aqui, nós reformamos a casa o ano passado. E eu fico às vezes em pé. Eu já cheguei a ficar aqui em pé no meio da casa. O que é que eu estou fazendo aqui? Sabe, carro, casa, bem material. Nunca foi acima do meu amor, dos meus sentimentos. Senão não tinha passado nem um mês com ele. E hoje, então, se dissesse assim, Socorro, tu troca tua casa, troca teu carro, tu troca o que tu tem, as tuas coisas, assim, pelo amor do teu marido, troca. Estou pronta para receber. Mas sempre que ele olha para mim, Pedro, a gente. Eu ofereci o almoço a ele na sexta-feira, foi tudo muito bom, tudo muito. Eu, ele, meu filho. Mas às vezes ele olha para mim e eu vejo aquele olhar de para que você errou? Por que você errou? Sabe aquela coisa de se ele
tem algum problema que ele não consegue resolver, ele vem aqui para me resolver. Eu faço com o maior carinho. Mas eu sou assim mesmo, eu sou do bem. E meu filho diz: essa é a ex-mulher melhor do mundo, viu? Brinca muito com ele. E meus médicos, nós temos os mesmos médicos e tudo, que sabem, ficam assim, passados, porque a gente chega tão assim natural que se a gente não contar, eu não fico nem sabendo. E ele está passando. Ele não está feliz. Isso aí. Deixa lá. E ele nem sequer assim. Sabe? A gente vem. Pode sair, por favor. Tá, também te amo. E a gente não está assim. Eu. Sabe, eu tô perdida. Socorro, vamos lá, Eu não vou te sei o que ajudar. Vou te passa no ajudar. coração dele. O que passa no coração dele, passa mesmo na cabeça dele. Porque ele era um menino. Vou te Quando a ajudar. gente casou, com 22 anos. Então foi uma Claro. vida. Uma vida de amor, uma vida de paixão, uma vida de respeito. Mas eu pisei na bola. Eu sei. Vou te ajudar, meu amor. Vou te ajudar. Eu Viu? me condeno, eu me condeno. Não. Todo dia. Vou te ajudar, socorro. Vou te ajudar. Eu sempre fui tão certinha, eu sempre fui responsável. Isso foi totalmente Socorro. de encontrar os meus princípios, sabe? Como eu fui criada, fui muito bem criada. Acontece assim, ó. Isso me maltrata muito. Aí eu digo assim, peço perdão ao meu pai quase que todo dia, porque meu pai morreu assim, se orgulhando muito da filha. E não era isso. Eu não sei fazer essas coisas. É tanto que eu me separei, né, assim, e as pessoas ficam, cadê os namorados? Namorado, namorada minha casa, meu filho. Eu estou tranquila quanto a isso. Mas é uma dor. Socorro, eu sei bem o que você está passando. Eu sei direitinho o que você Muito está vivendo. grande. É, eu sei, eu sei. Eu joguei fora o que eu mais amava na minha vida. Eu joguei fora minha felicidade, eu joguei fora minha família, eu joguei fora por uma aventura que eu. Que eu sabia que não ia dar certo. Mas lá no meu inconsciente, eu já sabia que não ia dar certo. Mas eu quis viver a aventura. Meu Eu amor, deixa sou eu te muito indignada. explicar uma coisa. Olha, socorro. Acontece da seguinte forma. A gente é ser humano, viu? Nós somos falhos. A gente erra, meu amor. A gente erra, viu? Faz parte da nossa vida. Não há como a gente refrear certas coisas que nós fazemos na nossa vida. Nós cometemos erros, não tem jeito. E aí o que que acontece depois que a gente comete os nossos erros? O que que acontece? Não é Deus que nos pune, somos nós mesmos. Você sabe que você está vivendo isso aí, né? O machucado que a gente se provoca pelos erros que a gente se comete, só a gente que sabe a dor que a gente sente. Não é verdade? Só a gente que sabe o quanto que a gente errou e o quanto que a gente se machuca depois disso. Então, meu amor, o que que acontece? Vou te explicar uma coisa, tá? Deus não julga a gente. Não há julgamento, tá? Quem julga a gente somos nós mesmos, tá? Nós é que nos julgamos e as outras pessoas que nos julgam. Tá? É assim que funciona. Mas Deus não julga a nenhum de nós. Pelo contrário, Ele tem um amor absoluto e incondicional por todos nós.
inclusive a nós que cometemos erros. Porque todos estão passíveis de cometer erros nessa vida. Todos. Assim foi dito lá nas Escrituras, atire a primeira pedra aquele que nunca errou. Isso não existe. Entende? Isso não existe. O ser humano é mau. O ser humano é muito mau. Meu amor, mas eu vou te falar uma coisa. Você também não deve julgar a ninguém porque você não gostaria de ser julgado. Faz sentido para você? Nós não devemos julgar se nós não queremos julgar, ser julgados. Faz sentido? Faz sentido? Faz todo sentido. Perfeito. Então a gente não vai julgar mais ninguém nessa história. Porque nós não queremos ser julgados. Se Deus não julga a gente, quem somos nós para julgar o outro? Faz sentido para você? Faz sentido, sim. Perfeito. Quando nós paramos de julgar as pessoas, nós vamos então agora dar conta da responsabilidade pelo que nós fizemos. Correto? Eu estou arcando com as consequências dos meus erros. O que está feito, está feito. Está e feito, agora está feito. A gente vai ter que lidar com isso. Como é que a gente vai lidar com isso, Socorro? A gente vai fazer a seguinte coisa, tá? Primeiro lugar, na sua preocupação de resgatar o carinho e o amor daqueles a quem você machucou, tá? Isso aí você vai ter que deixar por conta deles. Isso aí nós vamos cuidar depois, tá? A primeira pessoa que você vai cuidar agora de não machucar mais, não torturar mais, é você. Eu mesmo. É. Você vai ter que resgatar um amor que é mais importante do que o amor que você viveu, que é o seu, que é por você. Você vai ter que se perdoar. Você vai ter que aceitar a situação, aceitar com humildade a situação que está posta, viu? Você vai ter que se perdoar, porque todo mundo erra nessa vida. Todo mundo erra. Todo mundo erra, viu? Isso é comum ao ser humano. Já pediu perdão às pessoas que você machucou, que você magoou. Agora falta você pedir perdão a você própria pelo que você fez, viu? Pelas coisas que você causou, porém, Socorro, vou te falar uma coisa, tá? Era preciso que um ser humano se pusesse no seu lugar e tivesse a sua vida, o que é impossível de acontecer, para saber que tipo de atitude tomaria no momento em que você tomou. Só você tem a capacidade de reconhecer o que você viveu e por que você fez o que fez. Você sabe por quê. E isso que está feito é a sua história. E está feito. Só você pode ter a noção de que tipo de reação você teve ou você teria quando você viveu o que você viveu. É a vida, meu amor, se cumprindo. Não há certo ou errado. Há a vida. Só eu posso mexer nessa história. Só você. Como é que você vai repor essa história? Como é que você vai consertar o que você considera, tá, que foi algo negativo que você tenha feito? Como é que você vai consertar isso? Cuidando de você. Cuidando de você. Já pediu desculpa às pessoas, já pediu perdão a todos. Pedi perdão demais. Perdão, pedi foi perdão à sogra, à sogro, aos filhos, a ele. Ótimo. Está feito esse trabalho. Está feito esse trabalho. Agora você vai trabalhar o perdão a você mesma. Meu amor, eu acho que é isso que eu estou precisando. Que é exatamente. Você vai parar de se julgar, de se culpar, porque você é um ser humano. Só estando no seu lugar, vivendo a sua vida, é que uma pessoa pode ter a noção do que você sentiu na hora
em que você tomou as atitudes que você considerou corretas naquele momento. Foram as melhores atitudes? Não, porque você está se machucando. Justamente porque você é uma pessoa boa, que sabe que o que você fez não foi legal, então você se tortura por isso. Porque isso, a palavra é essa, tortura. Você se tortura por saber que o que você fez, você não gostaria que tivesse feito a você. Você não. Sabe que não foi bom. Mas está feito, meu amor. Está feito. Tá? Agora nós vamos trabalhar o nosso perdão. Por que, Socorro? Porque todos nós erramos. Todos nós cometemos erros. Todos. Não tem uma pessoa que está aqui nos assistindo hoje ou nessa terra que não tenha errado uma vez na vida. Não há esse ser humano. O perfeito, o que não erra, não está na terra, está no céu. É lá que ele se encontra. Nós estamos aqui para aprender e para crescer. Socorro, como é que a gente aprende? Errando. Errando a gente aprende. Você seria capaz de fazer novamente como você fez? Não. Jamais, jamais, meu Deus. Então, eu fico pensando assim, onde era que eu estava, que quando eu cheguei naquele aeroporto aqui em Fortaleza, que vi, assim, ele, meus filhos me esperando, eu digo, em que mundo é que eu estava? Meu amor. O que é que eu fiz? Só você sabe o que teu coração mandou você fazer naquele momento. Foi as condições que você tinha, você fez o que você sentiu intenção de fazer. Acontece, todos nós erramos, meu amor. Todos nós erramos. E a partir do momento em que a gente erra, o que nós temos que fazer? Considerar que nós erramos, pedir desculpa a todos, perdão a todos os que nós machucamos e se perdoar, entendendo que nós todos vamos errar nessa vida. Todos. Todos. Não tem um ser humano na Terra que não vai errar. Não tem. Mas você já errou uma vez. E a minha pergunta para você é: você vai continuar se maltratando? Porque isso é errar de novo. Se você continuar se machucando, você vai continuar errando. Entende, meu amor? Porque aí, ao invés de você machucar outra pessoa, você continua se machucando. E se machucar também é cometer erros, sabe? Então, agora está na hora da gente refazer o nosso erro. Consertar o que nós erramos. Os estragos. Isso. Tratando de você com muito amor, com muito carinho, com muito respeito. Você errou, meu amor, uma vez já é o suficiente. Você não precisa errar de novo, agora maltratando a você mesma. Não precisa. Você já errou uma vez. E chega. Agora está na hora da gente fazer a coisa certa. Faz sentido para você? Qual a coisa certa que nós vamos fazer? Nós vamos cuidar com muito amor da gente, nós vamos entender a raiva, a dor que as outras pessoas estão sentindo, vamos entender, porque elas estão no direito de sentir a dor, a raiva, é um direito delas. É a mágoa que você vê só no olhar. Tem que sentir, é um direito delas, viu? Você vai ter que conviver com isso, tá? Vai ter que conviver com isso. Não tem jeito. Até que elas tirem de dentro delas a raiva e a mágoa que vão fazer mal a elas também. Vamos todos agora cuidar de nós. Um dia, tá? As pessoas a quem você machucou vão sentir que também não podem ficar se machucando. Tá? E hoje você vai passar a parar de se machucar, porque já basta o erro que nós cometemos lá atrás. Agora nós vamos fazer a coisa certa. Vamos entender
que nós erramos e que todo mundo erra. Pedimos perdão pelo nosso erro e nós agora vamos, através desse erro, aprender a nos tornar pessoas melhores. Viu, meu amor? Nós vamos cuidar de nós e vamos orar para que as pessoas que estão com raiva e magoadas também não se machuquem mais do que já se machucaram nessa história toda. Todo mundo agora vai começar a cuidar um pouco mais de si, vai ter mais amor por si próprio, tá? E sem expectativa de voltar para outra pessoa, porque a pessoa a qual você tem que devotar amor nesse momento é a você mesma. Porque o erro que foi cometido, eu sei qual é esse erro, meu amor, eu sei qual é esse erro. É um erro que nós cometemos contra nós. No fundo, a gente traiu a nós mesmos. Não é verdade? Pronto. É assim que eu sinto. É, eu sei, meu amor, sabe? Eu sei. Foi duas traições. Eu sei, meu contra amor. Contra ele e contra a mim mesma. Então agora a gente vai parar de fazer mal a gente. Porque já fizemos muito. Não é verdade? Já fizemos muito. Já nos traímos. Já machucamos as pessoas à nossa volta, o que nos dá dor. Já causamos muita dor e muito sofrimento. Está na hora da gente parar com isso. Porque é só o amor, socorro, que pode curar e sarar as cicatrizes dessa história. Só o amor que a gente sente por nós e pelas pessoas vai sarar todas as cicatrizes dessa história. Viu? A gente vai se perdoar. Porque todo mundo erra. E o tempo, né? E o tempo. A gente aprendeu que o erro faz parte, mas o erro deve ser corrigido. Como? Gerando amor e carinho por nós. Nós erramos e temos que ter paciência e amor com aqueles que estão machucados. Paciência e amor. E deixá-los em paz. Deixá-los em paz. Que o amor que você sente por todos eles sejam bem recebidos. Mas não tem mais história de retorno para cá, retorno para lá. O retorno agora é a você própria. É eu comigo mesmo. Você com você mesma, meu amor. Exatamente. Viu? Esse é o retorno do amor que você deve buscar. Porque a minha autoestima acabou. Sabe, morreu tanta coisa. Eu matei tanta coisa boa que eu tinha. Eu sei como é que é, meu amor. Dói, sabe, muito. Eu me massacro demais. A gente e você machuca. Entra nas lives, assim, você entra... Hoje à tarde eu resolvi entrar numa live que falava sobre traição. E aí eu quis ouvir. Muitas mulheres, eu digo como eu fui cruel. Eu só estou vendo isso, traição de homem para mulher. E aí eu saí da live. Eu me senti tão, tão imunda, tão... Eu digo, eu não posso estar aqui. Meu amor, eu saí. Só você sabe o que te levou a fazer. Só você estava vivendo a tua vida. Só você estava lá naquele lugar, naquele momento. Então você sabe. Você estava com a intenção e um desejo sobreposto. E aquilo foi mais forte. E você que estava vivendo a tua vida. Paciência, meu amor, a gente erra. E você não errou de maldade. Você sentiu. Você sentiu a necessidade. Então você... simplesmente não teve a frieza, a capacidade de frear os seus instintos naquela hora e naquele momento. Acontece, meu anjo, acontece, acontece. A gente comete erros, viu? Todo mundo comete algum erro em algum momento da sua vida.
E a gente se machuca demais para pagar isso, viu? Mas olha, vou te falar, Deus que não julga está de braços abertos para te receber, repleto de amor. Amém. Porque ele sabe do teu sofrimento, sabe da tua dor, sabe que você é um ser humano, que todo ser humano vai errar, ele sabe disso. E está de braços abertos para te receber. Não há julgamento. Não há julgamento. Há só o reconhecimento do nosso erro, o arrependimento do que nós fizemos e refazer a nossa relação de amor com a gente, através do reconhecimento, do arrependimento verdadeiro e do perdão que a gente devota a gente mesmo. Meu amor, a vida é daqui para frente. Não é daqui para trás. Daqui para trás já aconteceu. Ninguém vai voltar e vai refazer a história. A história é daqui para frente. E como é que a gente vai jogar, viver a nossa vida daqui para frente? Se Deus não te julga, é você que vai se julgar? Se Deus te perdoa, você não vai se perdoar? Você é um ser humano. Errou. Como todos nós. Como todos nós. Não julga ninguém. Aceita as mágoas e as dores dos outros. Se perdoa. E daqui para frente, como nós vamos viver? Para trás, meu amor, é a história. Foi o aprendizado. Você aprendeu. Foi. Aprendi muito. E acabou essa história. Socorro. Essa história acabou. Acho que eu amadureci uns 10 anos, sabe, Pedro? Essa história. Amadureci uns 10 anos. Ela vai te ajudar a encontrar o verdadeiro amor da sua vida. Sabe quem é o verdadeiro amor da sua vida? É você mesmo. Eu mesmo. Entende? Então, gera muito amor para as pessoas a quem você machucou, que eles possam também acalmar as suas feridas através do amor que eles vão ter que sentir por eles. Não tem raiva e nem julgamento da tua parte. Da sua parte agora é só amor a todas as pessoas. Todas as pessoas que você devote muito amor. Você foi julgada, você foi criticada. É isso que eu tenho feito, sabe? Então, nunca julgue, nunca critique ninguém, porque não. Você sabe a dor que é quando a gente sofre esse tipo de consequência. Pois é, tanto que eu nunca, assim, quando ele passou, como ele mudou totalmente o modo de me ver, assim, em casa, de chegar em casa, e enquanto ele estava aqui no quarto de hóspede, né, morando aqui mais em quarto de hóspede, toda noite ele chegava, ele já chegava brigando comigo, brigando com o filho, e nós dois calados. Amor, eu passei um ano. Agora você. Um ano fechado. Ele chegava todo dia. Ele não existia, não era aquela pessoa que eu conheci. Agora, e tudo que eu fui para trás morreu. Agora você não vai mais julgar nada nem ninguém. As pessoas têm o direito de fazer o que elas acham certo fazer. Nós fizemos o que nós achamos certo fazer, não foi? Agora, todo mundo tem o direito de fazer aquilo que eles acham que é o certo fazer. E acabou a conversa. Nós vamos cuidar da gente e deixar as pessoas terem a liberdade de agirem do jeito que elas acham que elas têm que agir. É um direito delas. Como foi o direito seu de fazer o que você quis fazer. Não é verdade? Isso. Faz sentido? Com certeza. Pronto. Vamos deixar tudo. Nunca tirei de cima de mim a minha responsabilidade, de forma nenhuma, do que eu fiz. Isso. E deixe as pessoas fazerem o que elas tiverem que fazer. É direito delas.
Se Deus deu o livre-arbítrio para todos nós, não vai ser a gente que vai tirar. Faz sentido? Todo mundo tem o livre-arbítrio. Você teve o seu e as pessoas têm o delas. Todo mundo faz o que achar de certo fazer. O erro e o acerto, cada um vai depois dar conta do que fez. Então, perdoa e aceita o comportamento de todo mundo nessa história. Perdoa e aceita o comportamento de todo mundo nessa história. Aceita e perdoa o teu comportamento. Aceita e perdoa o teu comportamento no teu lugar, vivendo a tua vida. Só você pode dizer o que era que o certo fazer naquele momento, viu? Só você sabe, tá? E você que responde pelo que você fez. Tá tudo certinho, tá tudo certo. Agora nós vamos fazer o quê, Socorro? Daqui pra frente, eu vou cuidar de mim. Daqui pra frente, eu não vou mais errar o que eu já errei, que é ficar atentando contra a minha própria pessoa. Vou entender que eu sou um ser humano, que eu estava vivendo um momento difícil, que eu fraquejei, como todo ser humano fraqueja em algum momento da sua vida. Todo ser humano. Quem nunca errou não está na terra, está no céu. Viu? Segue teu caminho com muito amor por você. O aprendizado já foi duro, já foi o suficiente. Você já se machucou demais, já machucou as pessoas demais. Agora você vai agradecer a Deus todo dia pelo erro que você cometeu, pela a situação que você viveu, que só te ensinou a se tornar uma pessoa melhor. Melhor. Viu? Isso que você viveu te ensinou a ser uma pessoa que nunca mais vai fraquejar no momento de dificuldade. Com certeza. Então, meu amor, você vai agradecer o que te aconteceu. Agradecer o que te aconteceu. Porque nada acontece à toa nessa vida, meu amor. Nada. Se aconteceu isso, que tinha que acontecer para que todos vocês envolvidos nessa história possam despertar para o entendimento do amor maior por cada um, se livrando da raiva, do ódio, do julgamento, da culpa, da mágoa, do ressentimento, de todas essas coisas que atentam contra todos vocês que são filhos do amor incondicional. Aonde mora o filho do amor incondicional, não há espaço para raiva, para o ódio, para o ressentimento, para a culpa, para o julgamento. Vamos tirar isso tudo de dentro da gente, agradecendo o que aconteceu, agradecendo o que aconteceu, porque isso vai te transformar numa Socorro muito melhor do que era aquela antes de cometer o erro. Se Deus quiser. Viu, meu amor? Pode ter certeza. Você já é uma pessoa melhor. Só pelo fato de você saber o que, que aconteceu, o que, que causou e o que, que você tem dentro de você, carregando aí como dor e sofrimento. Nunca, meu amor, nós não vamos ficar nos machucando, nos punindo. Porque Deus, que não julga e nem pune ninguém, não vai querer que você faça isso com você mesmo. O arrependimento sincero, o perdão no seu coração para você e para todas as pessoas. Daqui para frente, reconstruir a vida. O amor que deve ser reconquistado
não é o do passado. É o seu por você. Sim. Esse é o amor que nós devemos reconquistar. É se dar carinho, se dar respeito, se tratar muito bem, sabendo que você é um ser humano que comete deslizes e erros como todos nós. Eu estou falando com você, meu amor, porque já errei, já me machuquei, já apertei meu coração, já sofri, já me maltratei, entende? E sei muito bem a função que isso tem na nossa vida, para que a gente aprenda massacre, né? A ter mais amor por nós. É justamente por isso. Mas quando a gente erra, a gente tem que realmente passar por tudo isso, o crescimento interior ser bem maior. Eu acredito muito nisso. Isso, meu. Se eu errei, as consequências chegaram. Pronto. E eu tenho que segurar. Aceita tudo. Aceitando. Arrependimento verdadeiro. E a partir daí, perdão a você. E não maltrate mais um filho de amor perfeito, que na verdade é você mesmo. Tá? Você também é filha. Você também tem que tratar você bem. Viu? Você também tem que se tratar bem. Viu? E você está com certeza preparada para nunca, nunca julgar uma pessoa, criticar ou tentar, de alguma forma, apontar o dedo para alguém. De jeito nenhum. Você vai fazer isso na tua vida. Então, meu amor, você aprendeu uma lição que muitas pessoas vivem nessa terra e nunca aprenderam. Elas julgam outras pessoas e nunca aprenderam a não julgar, porque nunca sofreram a dor de um julgamento. Não, é. Quem já sofreu e reconheceu sabe bem do que eu estou falando aqui. Então você... Agora, quem banalizou, como você disse, quem nunca aprendeu, quem nunca... Então, não vai saber nunca. E tudo bem, é o caminho de cada um, tá? É o caminho de cada um. Mas você nunca mais vai julgar alguém, nunca. Você nunca vai julgar uma pessoa, porque o teu julgamento foi forte. E você nunca vai julgar ninguém. Nunca vai julgar ninguém. Nunca vai criticar ninguém. Nunca vai criticar ninguém. Nem com julgar, certeza. Nem criticar. A todos você vai perdoar, entender e compreender. A todos. A todos. Agradece, meu amor, essa história. Ela vai te transformar num ser humano que não julga, não critica e que entende o valor de perdoar o outro. Viu? É um ensinamento duro, mas é um ensinamento valioso. A gente aprender a perdoar o próximo, aprender a não julgar e aprender a não criticar. E ainda de quebra, você vai aumentar o seu nível de amor por você, parando de se maltratar, de se machucar, viu? Parando de fazer coisas que torturem você. Chega. Acabou isso. Tá? Acabou isso. Nunca criticar, nunca julgar e sempre perdoar. Essa é a lição. Agradece pelo que você viveu. Agradece muito. Assim você vai limpar teu coração. Eu agradeço. Viu? Assim você vai limpar teu coração. De umas 3 semanas para cá, eu já vinha agradecendo a Deus, porque eu sempre agradeci as coisas boas e ruins. E Ele sempre está do meu lado nos piores momentos. Deus chega. Ele chega, Ele sabe a hora. E com essa aprendizagem também que eu estou tendo no dia a dia, com a sua mentoria, com essas lives, tem me ajudado muito, sabe? Eu penso,
fico refletindo. E aí tem me ajudado bastante, porque uma coisa acho que é muito importante. Agora você... eu estou até com cabeça para ouvir, porque eu não conseguia nem ouvir. É muito importante você ter isso dentro do seu coração. Nunca julgar, nunca criticar e sempre perdoar. Sempre perdoar. Viu? Aquilo que você não gostou ou não gostaria que fizesse a você, não faça para o próximo. Não faça. Viu? Devota todo o amor do mundo às pessoas. Devota todo o amor do mundo para todo mundo. Tá? E para você, principalmente. Vamos se tratar com carinho, com respeito. Chega de dor. Chega de sofrimento. Essa história já machucou demais a muitas pessoas. Vamos parar agora com isso. Vamos interromper o sofrimento. Agora vamos lidar com muito amor a tudo isso e você vai ver que através do amor que você devotar a você mesma, tá? As coisas vão começar a se suavizar. A todos, todos os envolvidos, que através do amor que devem sentir por si próprios, vão simplesmente ir absorvendo toda essa história, que todos aprendam e que todos cresçam. Mas quanto mais você se perdoar e quanto mais você se amar e entender, não julgando, não criticando e perdoando a todas as pessoas, mais você vai reconhecer que aprendeu tudo que você tinha que aprender com essa história. E ponto final. Virou o capítulo. Vamos ver daqui para frente agora o que vai ser dos nossos passos e da nossa história. Cada vez mais, agradecendo e devotando o teu amor a todas as pessoas que você puder devotar. Assim, meu amor, você vai limpando e zerando essa história. Viu? Não carregue peso nenhum dela, porque ela já aconteceu, já se encerrou, já acabou. As lições foram aprendidas. Eu não vou julgar, eu não vou criticar e eu só vou perdoar. A todas as pessoas eu vou perdoar. A todas as pessoas eu vou perdoar. Todas. E assim eu vou ter mais amor por mim e vou seguir o meu caminho. Vai seguir teu caminho, meu amor. Viu? Vai seguir o teu caminho, tá? Com muito amor obrigado. Por você, vai seguir teu caminho em paz, tranquila, sabendo que daqui para frente, tá? Daqui para frente, nós vamos lidar amorosamente de uma outra forma, com mais amor por você e com muito amor para todas as pessoas que estão no teu entorno, viu? E você vai cuidar de você, tá? Vai cuidar de você. Não deixa de agradecer teu pai pela lição que ele te deu, tá? E perdoa a si própria. Só você sabe o que você podia fazer naquele momento, tá? Todos nós erramos. Verdade. Muito, viu, meu amor? Todos, tá? Quem não pode, quem não errou, não tá aqui na Terra. Tá? Não tá aqui. Viu? Te aliviou um pouco o coração, meu amor? Com certeza. Com certeza. Fazia quase mais de uma semana que eu vinha com vontade de conversar. Tá ótimo. De contar. Mas eu tava sentindo envergonhada, sabe? Claro. Eu sei, é difícil para as pessoas do outro lado também entenderem. Não é fácil, e eu concordo. É, eu fui contra os meus princípios, contra tudo. Mas se eu tenho vergonha. Às vezes eu assim, olho para as pessoas e fico com vergonha de mim mesma. Pode Espero que as pessoas que estão aqui nos ouvindo não critiquem. Se cuide também. Não tem uma pessoa que não está aqui que não errou. Muito. Não tem. Não tem um ser humano que está nessa terra que não errou. Bastante. Viu? Isso é desculpa para a gente sair errando? Não. Mas isso é a realidade.
todo mundo que está aqui errou. Todo mundo. Então, não tem uma pessoa que não se reconheça ouvindo as tuas palavras. Viu? Não tem. Tá? Pode ficar bem tranquila. Viu? Obrigada. Inclusive eu que estou falando aqui. Tá? Se eu te contasse meus erros, você ia achar o seu bobo, pequeno. Entendeu? Todos nós erramos, meu amor. Todos nós. Tá? Mas o mais importante do erro é reconhecer. Reconhecimento, não julgar ninguém, não criticar ninguém e perdoar a todas as pessoas. É para isso que nós erramos. Para aprender a nos tornar maiores. Viu? Pessoas melhores. Porque quem julga, quem critica e quem não perdoa, simplesmente não entendeu a vida. Viu? Não sabe o que é o amor. E você aprendeu as duras penas, mas aprendeu, e que bom, e que ótimo. A vida é daqui para frente, meu amor. É daqui para frente. Viu? Verdade. Então, eu só tenho a agradecer por você ter dado um tempo, ter tirado um pouco do seu tempo aí, que tempo é ouro, para me ouvir. Não, meu amor, imagina, eu estou aqui para isso mesmo, tá? Te agradeço você ter confiado, porque falando com você, a gente vai ajudando também muitas pessoas que estão ouvindo, viu? E a gente vai, de alguma forma, trocando essas palavras para que todos nós possamos aprender uns com os outros. A gente está aqui para crescer junto, Socorro, para aprender junto. Ninguém está aqui para ser maior ou menor que ninguém. Isso não existe, tá? Somos todos seres humanos passíveis de erro. O que você fez foi de muita coragem, foi de muita coragem e ajudou a muitas pessoas que estão aqui ouvindo essa história. Pode ter certeza. E pode ter certeza, não foi fácil. Eu sei que não foi. Eu sei que não foi. Viu? Eu sei. É muito difícil tocar nesse assunto, principalmente assim, numa live. Muito difícil. Mas eu estava sentindo a necessidade, um aperto, quando eu vi aqui algumas colegas falando aqui, que estava com o coração apertado. Eu digo, o meu está tão apertado. Olha, será que o dela está mais do que o meu? O meu está mais do que o dela? Eu vou me abrir para que outras pessoas também tenham coragem. Porque eu estou vendo. Porque eu vou me sentir mais aliviada, eu estou me sentindo mais aliviada. Porque cada vez que eu entrava para assistir a live, eu dizia, hoje eu vou conversar, mas a coragem não deixar. Mas eu espero que outras pessoas também passem a perder esse medo. Porque é como você diz, nós aprendemos com o próximo. Nós ensinamos e aprendemos. Isso que é importante. Então, eu sei que tem pessoas que estão falando, poxa, pô, ela fez tudo isso e vai com a minha vida, grama bonita é a do vizinho. Socorro, o que está acontecendo aqui é um monte de gente te passando uma quantidade de amor que não tem tamanho. Obrigada, gente. Um monte de gente, viu? Um monte de gente. Estava então, precisando muito, muito, muito mesmo. Eu não durmo bem, eu acordo pela madrugada, eu adoeci, né? Peguei diabetes, estou na academia para poder salvar dessa diabetes, estou fazendo a força, mas minha vida, com todos esses problemas, eu continuo sendo a Socorro que eu era antes, dedicada à família, dedicada aos amigos, pronta para ajudar, sabe? Eu não me acho uma pessoa má, não me acho, isso aí eu não sou. Tentaram botar isso na minha cabeça o tempo todo. Mas eu tenho certeza. Tentaram me dizer que tudo que eu fiz para trás não serviu de nada. E eu
E civil, porque ele passa 32 anos casado com uma pessoa que conheceu há um mês. Deu certo o casamento. Muito certo. Deu certo. Tudo que foi vivido foi importante. Tudo que aconteceu não foi à toa. Nada, nada do que acontece é à toa nessa vida, meu amor. Nada. Então tudo valeu a pena pelo aprendizado, os erros, os acertos. Não há julgamento na nossa vida. Não há julgamento. Viu? É tudo E não há aprendizado e erro que não crescimento. tenha conserto. Hoje eu penso isso. De algumas lives que eu venho assistindo sua, eu coloquei isso na minha cabeça. Não há erro que não tenha conserto. Só depende de nós mesmos. Por isso que hoje eu consegui contar essa história sem chorar. Você vai Derramou umas lágrimazinhas, porque hoje eu estou mais forte do que ontem. E consertar amanhã o eu quero estar mundo. mais forte do que hoje. Muito bem, muito bem. E vai ser assim, um dia após dia. Hoje eu venci esse medo. Amanhã eu quero amanhecer melhor do que hoje. Hoje eu consegui falar pela primeira vez, que dói muito. Não é fácil, não, gente, chegar aqui e dar tapa a cara, né, não? Isso não é para todo mundo, não, viu? Eu sei, E eu quero amanhã estar melhor do que hoje. Todo dia, agora eu peço a Deus. Deus, obrigada. Só gratidão a ti, mas eu quero amanhã me levantar melhor do que hoje. a gente Com todas combina. as minhas limitações, eu me levanto, enfrento meu dia. E não brigo mais, não tem mais briga, não tem mais. Eu estou tentando cuidar de mim mesma, sabe? Eu vim aqui, mas você não sabe como foi duro para me chegar até aqui nessa live. Encarar todo mundo e principalmente você. Você não sabe como foi, sabe? Foi muito Meu filho está corajosa, no fez quarto muito bem. dele. Fez muito bem, Meu viu? filho está ali no quarto dele. Mas já está recriminando. Não tem Tá problema. vendo? Ele tem o direito. Não tem problema. Não tem problema. Cada um vai fazer o que acha certo fazer. O importante é E você eu não estou mais agora preocupada, fazer não. as coisinhas Eu certinhas que tenho que tomar você as rédeas sabe. da minha vida, sabe? Isso. Eu tenho que tomar as rédeas da minha vida. Você vai fazer aquilo que você sabe que é certo fazer. Cuidar de você. E perdoar todo mundo. Todo mundo tem direito de fazer aquilo que confere, né, o Sim, entendimento da pessoa exatamente. do que é certo fazer. Viu? Você vai perdoar todo mundo e vai cuidar de você. E vai cuidar de você. Chega de machucados, chega de dor, chega de sofrimento. Feridas abertas. Tá? Acabou com isso. Valeu. Muito obrigado pela sua atenção. Muito obrigado por todos que estão aqui. Espero que tenha servido para muitas. Eu sei que tem muita gente que talvez algumas aí também passaram, estão passando por esse mesmo problema, mas o medo faz com que a pessoa se retraia, com que a pessoa sinta vergonha. E, gente, é tão bom quando a gente encontra alguém que quer nos ouvir. E eu nunca encontrei ninguém para me ouvir. Encontrei o Pedro hoje. E a filha, Kátia. Kátia está aí. Kátia, Kátia é a pessoa maravilhosa. É sua fã, viu? Fanzona. Ela me deu força agora quando eu disse que queria falar com você. Ela, pai, mulher, pai, que agora é tua vez. E eu só tenho a agradecer o momento. Eu que te agradeço, viu? Eu que te agradeço. Cuida de você, tá? Cuida de você. E essa história já foi. Paz do céu te dê muita luz, te dê muito discernimento para você, te dê muita paz a você, sua família, que te proteja. Obrigado, meu amor. A Foi você muito bom te também. conhecer. A Foi você muito também. bom. Muito bom mesmo. Você está fazendo um bem tão grande. Você nem sabe o bem que você faz às pessoas. É assim, você não sabe. As pessoas. É quando você disse que passou 20 e poucos anos, né, numa emissora de televisão, disse, agora chega, agora eu vou ajudar outras pessoas. Aí eu disse, esse é o cara.
Esse tem coragem. A gente precisa se ajudar. Todos nós precisamos de ajuda. Lembrar do próximo, hoje não está para qualquer um, não, viu? Mas é a coisa, a nossa pandemia. É a coisa mais importante que a gente tem que fazer. Viu? É. Eu só tenho muito, só tenho que agradecer a Deus ter colocado você no meu caminho, ter me fortificado. Eu estava muito fragilizado. Está com mais de 2 semanas que eu assisto, eu tenho melhorado muito. Que bom. Muito mesmo. Tenho ficado muito mais calma. Que bom. Bem mais calma. E eu, vai melhorar quando voltar de novo aqui, já vou voltar outra pessoa. Que bom. Eu tenho certeza. Eu tenho certeza, porque eu quebrei, eu venci o medo. E eu sou muito de brigar com isso, sabe? Eu sou frágil, eu tenho uma facilidade muito grande de me deixar levar emocionalmente. Mas hoje eu estou mais amadurecida, apesar dos meus 57 anos e muita luta que eu já tive, não é brincadeira, muita, muita luta, já sofri muito mesmo para chegar até onde eu estou, mas a vida está sempre nos pondo à prova, né? Quando a gente pensa que sabe de tudo, quando a gente pensa que já é tal, aí ela vem da rasteirinha só para você, para lembrar você que temos, você não muito sabe que aprender. Nada. Exatamente. É, então temos muito que aprender. É isso. A gente pensa que eu já sou, eu já sofri muito, eu já que sofri muito, que nada. Aí ela vem, calma, que não é assim, não. Ela dá uma rasteira para você saber se levantar e aprendendo, e aprendendo. Exatamente. É isso. É agora, hoje, é assim que eu estou pensando, sabe? Tá certinho. Até algumas semanas atrás, não, eu ainda estava muito, muito ruim. Mas a gente vem assistindo, ouvindo relatos das pessoas que chegam para conversar, para explanar o que está sentindo, o que está passando, e a gente vai se fortificando do outro. Exatamente. Através do outro. Exatamente. O outro dá essa força. Isso mesmo. Por isso que nós não podemos viver sozinhos. Que aí nós não vamos aprender nada, nós não vamos saber de nada. Não faz sentido, né? Perfeito. Eu estou aqui para me ajudar. Eu tenho certeza que eu ajudei alguém. É isso, com certeza. Com certeza você ajudou. Pode ter certeza. E a mim também. Tá? Porque é muito bom quando a gente pode trocar informações, conversar, entender quem nós somos, como nós funcionamos, o que nós podemos fazer para melhorar, como nós se livramos de certas situações, como a gente passa para a próxima etapa da nossa vida. Para a próxima etapa, exatamente, o novo ciclo. O novo ciclo, uma nova história. É muito importante para mim também, viu, Socorro? Para mim também. Pois é. É isso. Ajudou então, meu amor? Está mais tranquila? Muito, muito, muito. Suas palavras estão aqui. Estão aqui. Põe em prática. Boa. Também só ouvir, não, gente. Tem que pôr em prática. Isso. Vamos pôr em prática tudo que a gente aprender aqui, que a gente ouvir do outro. Perfeito. A gente tem que pôr em prática. Porque também, se não for para pôr em prática, não vai adiantar nada. Você passar, tomar quase uma hora, meia hora, um papo desse e amanhã você está fazendo tudo errado. Perfeito. Tudo mesmo jeito, tudo na mesmíssima. Né? Põe em prática. Né? Isso aí. Eu só tenho a agradecer, Pedro. Foi muito bom te conhecer assim, sabe? Não é bicho sete papão, não. Depois a gente fica mais aliviado. Não fica? Eu estou me sentindo bem melhor. Te confesso. Amanhã eu vou ser mais uma outra Socorro. Pode ter certeza. Muito bem. Obrigado. Eu venci o medo. Sabe?
E se você não vencer o medo, ele toma conta de você. Ele puxa para o fundo do poço. 3 anos se passaram. Para mim foi como tivesse sido ontem, porque eu vim alimentando, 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 e quando a pessoa joga, fica jogando em você, vai enfraquecendo. Se você não tiver uma mente, se você não tiver uma estrutura, você cai e lá você fica. Não tem quem vai lhe levantar. Se você não se esforçar para levantar, ninguém. Não chega ninguém para levantar, chega para apontar o dedo. Mas. Você sempre vai encontrar alguém no caminho que vai te ajudar. Isso A é. gente sempre encontra. Mais cedo ou mais tarde. Sempre encontra. Viu? Valeu. Tá bom, meu amor. Obrigado. Tá, Vou Socorro. Obrigado. continuar. Vamos continuar juntos. Se Se cuida. Deus quiser. Se cuida. Viu? Cuida de você, meu amor. Tá? Com muito amor, com muito Obrigada. carinho. Tá? Se cuida. Por você, sua gratidão. Tá bom? Eu que te Tem agradeço. muitas pessoas precisando de você aqui. Estamos aí para ajudar. Pode ter certeza. Tô pronto para Obrigada isso. por você ter tido essa. Deus ter te dado essa luz, ter te escolhido para você ser o transmissor, seu instrumento. Porque nós somos instrumentos de Deus. Mas todos nós Todos podemos ajudar as pessoas. Todos nós podemos. É nós. quando a gente. Exatamente. Todos nós podemos. E eu tenho certeza que agora você vai poder ajudar muita gente também. É o que eu mais quero. Vai fazer. Porque eu amo ajudar. Vai fazer. Eu amo ajudar. Eu sou. Eu tenho. Eu acho que eu só não errei de profissão porque eu como pedagoga, eu amava o que eu fazia. Mas. Porque também ajudar. Mas eu quero muito mais, sabe? Eu quero poder contribuir mais. Eu acho que eu tenho muito para dar. Faça isso, que ajuda muito a gente resolver as coisas que nós fizemos no passado. É a melhor forma, inclusive, da gente passar para a próxima fase, ajudando, Pronto. ajudando, ajudando e ajudando. Eu só posso ajudar quando eu estiver totalmente bem. Se Quando eu estiver cuida resolvida comigo mesma. e ajuda as pessoas. Eu não posso pegar nada do outro sem eu estar bem. Vai poder ajudar Porque aí muita gente. Vai poder ajudar muita gente. eu não vou poder O Socorro, fazer. mesmo que a gente não esteja bem, a gente pode ajudar. Sempre pode. Sempre pode. E a coisa mais bonita que a gente pode fazer nessa terra é ajudar as pessoas. É a melhor coisa que nós podemos fazer nessa Seu vida problema que é é deste ajudar. tamanho, ele vai. De repente, quando você pega uma pessoa, encontra uma pessoa e ela começa a te falar algo, você vai canalizando aquilo e vai vendo que o seu problema já não é tão grande o quanto você estava fazendo. Estou errada? Estou certa? Certíssima, certíssima. Né? Tá, pode Porque cair para tudo que dentro. você puxa de bom para vem. Se você puxar ruim. Coisas boas vem, puxar coisas ruins também vem. Pode cair para dentro. Fica a Pode sua cair, escolha, né? pode sair ajudando as pessoas. Você tocou num ponto muito importante que eu não toquei. Pode sair ajudando a todo mundo. Sai ajudando todo mundo. Sai promovendo bem para todos. Sai fazendo isso, meu amor. Que isso vai te ajudar demais. Viu? É isso Não deixa que de eu sei fazer, não. fazer também, sabe? Não deixa de fazer isso, não. Tá? Não deixa de fazer isso, não. Eu cheguei a pensar que eu não ia ter mais capacidade de ajudar ninguém, porque eu errei, porque eu errei feio e tudo, então não tenho mais. Quem sou eu mais para mim? Mas hoje eu já não penso mais assim. Pensa não, você não vai encontrar um ser humano nessa terra que não erre. Você não vai encontrar. Não existe, tá? Não existe.
Cada um sabe aonde fez, o que que fez, e depois de ter errado, agora é hora de acertar. Ok, a gente errou. Agora vamos acertar. Agora vamos cuidar da gente e agora vamos cuidar dos outros. É isso que a gente faz, que aí a gente começa Muita, aqui muita gente precisando de ajuda. Muita gente precisando de ajuda. Muita gente. Viu? Tá bom, meu amor? Muito obrigada. Eu que te agradeço. Muito obrigado. Viu? Eu que te agradeço. Vamos seguir em frente, né? Vamos sim. Tá? Que você tenha uma boa noite. Dorme em paz. Você também. Tá? Dorme em paz. Viu? Amém. Agora, daqui pra frente, é a gente acertar bastante, o máximo que a gente puder. Cheio de amorzinho. Eu quero voltar. Eu ainda quero voltar aqui e dizer, nem que seja daqui a 6 meses, a 1 ano, eu venci. Eu estou no caminho. O caminho que Deus escolheu para mim. Não vai demorar isso tudo de tempo, não. Pode deixar. Eu desviei o caminho, aprendi, doeu. Mas eu voltei de novo para o meu caminho, estou seguindo em frente. E eu não quero, e não vai ser através de outras pessoas indesejáveis na minha vida. Porém, eu mesma que vou ter que fazer isso. Por isso que eu estou aqui. Perdoa todo mundo. Perdoa. Não julga ninguém. Ajuda todo mundo e cuida de você demais. Amanhã você já é outra pessoa. Se Deus quiser. Com certeza. Não tenho a menor dúvida. Valeu. Tá bom? Boa noite para você. Obrigado. Foi um prazer, viu? Muito grande. Obrigado. Beijo na galera toda aí. Obrigado. Espero que a minha história tenha servido, né? Ajudado. Tenho certeza. Ajudou. Não julguem, por favor. Ajudou muita gente, viu? Não vamos ter medo de falar. Como eu vou sair daqui agora? Você que tem que sair agora, eu não consigo te tirar. Então, deixa eu ver aqui. Vê se você consegue. Obrigado, tá, socorro. Amanhã você já vai ser outra pessoa, viu, meu amor? Boa noite, obrigado você. Obrigado vocês. Pronto. Aí, pessoal, quem ficou aí segurando a onda, esta live nossa hoje, longuíssima. Estouramos um tempo aí, mas parabéns a Socorro, que sirva de exemplo aí para todos nós. Não existe ser humano que não erra nessa terra. Não existe ser humano que não erra. Ninguém merece o julgamento. Todos nós merecemos perdão e todos nós merecemos perdoar a todas as pessoas. Quem não entender isso, gente, nunca vai saber o que que é o amor e o que que é a condição humana que nós vivenciamos aqui. Pessoal, não tenho como agradecer aí. Peraí. Ei, papi! Oi, tio Pedro! Ei, Patrício! Que legal! Um beijo, Patrício! Que bom! Socorro, muito obrigado aí pelas lições que proveram da sua história, viu? Muito obrigado, são lições importantes de não julgamento, de perdão, tá? A gente fica numa superficialidade com essa coisa, isso é muito mais profundo do que qualquer ser humano pode imaginar. Muito obrigado por você ter chegado aqui com a sua coragem, tá? Para a gente poder conversar a respeito disso. Ensina para nós muito a respeito de perdão, não julgamento, tá? Nós não somos ninguém para julgar ninguém, nós não somos ninguém que esteja à altura de não gerar o perdão para outras pessoas, uma vez que todos nós vamos incorrer aí nos nossos erros, o que é normal, né? Ou seja, é uma natureza, né, da nossa condição humana, impossível não errarmos, tá? Então, obrigado, Socorro, pela tua coragem aí. Patrício, eu não estou acreditando que você está aqui, meu amor. Obrigado você, obrigado, Socorro, obrigado, viu? E, pessoal, muito obrigado aí por vocês segurarem a peteca. Vocês foram muito guerreiros hoje aí. Socorro aí, a galera toda aí te dando um alô aí, viu? E que todos nós saiamos melhores das nossas histórias,
todos nós possamos sair melhores das nossas histórias de vida. Tá? Estamos aqui para aprender, estamos aqui para crescer. Nós não estamos aqui para sermos perfeitos. Tá? Essa não é a condição humana. Quem for perfeito está no lugar errado. Tá? Ou então não entendeu o que é um ser humano. Eu pretendo ir mais vezes, vir mais vezes. Ah, por favor, né, Patrício? Apareça mais aqui, que tu deixou o tio no vácuo, na saudade. Não deixa de aparecer aqui, meu amorzinho. Viu? Espero que você esteja bem, tá? Espero que esteja tudo bem aí. Olha o Patrício aí, Alês. Olha o Patrício aí, gente. Voltou. Voltou o guerreirinho. Obrigado, socorro. Obrigado, gente. Olha, muito obrigado a todos, viu? Muito obrigado a todos por vocês me disporem hoje de coisa tão preciosa que foi o tempo de vocês. Meu pai do céu, como vocês me deram tempo hoje. Espero que a gente tenha sido útil, tá? Espero que a história aí da Socorro tenha ajudado a mais pessoas, tá? E de alguma forma, muito obrigado aí por vocês estarem fazendo parte aqui desta live, essa noite, tá? Muito obrigado mesmo, porque o amor devotado à nossa querida Socorro aí, ele é importante da parte de todos nós, porque um dia pode ser que todos nós precisemos do amor de outras pessoas para suprir aí as nossas carências e as nossas falhas, viu? Nós temos a necessidade de gerar amor incondicional a todas as pessoas, da mesma forma que o Criador gera amor incondicional a todos nós. Pode ter certeza. Pessoal, muito obrigado, que vocês tenham uma noite absolutamente incrível, que vocês tenham uma noite absolutamente espetacular. Muito obrigado de coração por vocês estarem aqui. Amanhã, Dolce Vita, estaremos de volta às 9 horas da manhã e 7 minutos. 9 horas da manhã e 7 minutos. Eu vou estar aqui de novo, insistentemente, para iluminar aí o coraçãozinho, a alminha de todos vocês, fazendo com que todos nós possamos nos entupir de amor a ponto de explodir de amor nesta terra. Todos nós rasguemos o planeta Terra ao meio de tanto amor, sabendo que perdoar, não julgar, isso é lição dura de aprender, mas todos nós precisamos chegar nesse lugar. Vamos, somos todos seres humanos aí em busca do nosso processo de crescimento e aprendizado. Quem é perfeito não está aqui, está lá no andar de cima. Muito obrigado a todos, que todos tenham uma noite absolutamente maravilhosa. Patrício, boa noite, meu irmãozinho. Dolce Vita, boa noite. Sirene, boa noite. Aleis, Rodiliano, boa noite. Cynthia Collins, boa noite. Meirinha, boa noite. Simon Edes, boa noite. Marcinha Hoffman, Sandra Chagas, boa noite. Roseni, boa noite. Chesha Coutinho, boa noite. Cleice Desiderati, boa noite, meu amor. Muito obrigado. Socorro, minha irmã, boa noite. Marcinha Tricologia, boa noite. Uma noite maravilhosa aí para todos nós. Muito obrigado a todos vocês e até amanhã, se Deus quiser. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Robertinha Cabral, do Recife. Obrigado, Roberta. Muito bem-vinda aí. Muito obrigado. Anderson Araújo, um beijo, meu irmão. Muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado a todos aí, viu, gente? Muito obrigado mesmo. Meirinha Queiroz, um beijo, Meirinha Queiroz. Muito obrigado. Muito obrigado a todos e até amanhã, se Deus quiser. Muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado.